querem fazer uma tatuagem bonita, fala comigo. Aqui tem uma amiga maravilhosa. Chama Du. Du, dá seu telefone. 967-31-1220. Luarte Beleza. Acabou? Acabou. Ai, que lindo. Muito obrigada. Legal que essa tem movimento. Nossa. Olha, minha mão tá dançando sozinha, hein? Vem aqui. Nossa. Vem aqui, Lulu. Não estraguei? Acho que e agora pra vocês? Cuidado agora, hein, Guido? Fica parada. Fica parada. Acho aqui, meu olha, olha. Aí como a gente faz? Já pegou, já, Guido. Sua pele é muito boa. Se me perguntarem... Mas deixa, Guido. Isso, tem que ficar, ó. Tem que ficar com mãos abertas. Pra receber as coisas boas.